Olá, bom dia, boa noite. Boa noite a todos. Muito obrigada pela presença. Vamos aproveitar nossos 30 minutos aqui de forma bem dinâmica, bem direta, bem rápida. Então, vamos lá. Vou colocar aqui. Quem aqui quer descobrir o poder do networking, vai colocando aí no chat. Eu, infelizmente, não estou vendo o chat. Mas o Pedro ele vai me passar depois no final as perguntas, se tiver, se houver. E vai colocando de qual cidade você está. Eu sou a Delma Ramalho. Eu sou goiana, uai. Amo pamonha, sou daqui de Goiás, nasci aqui em Goiânia. Sou gestora empresarial, tenho um MBA em gestão estratégica de pessoas e vários outros cursos que também não vou falar aqui, o meu currículo, que não também não interessa, mas algumas curiosidades sobre mim. Eu tenho a Lola, que tem 7 anos, meu ser humaninho, já participei de mais de 300 eventos de networking, porque primeiro vocês devem estar perguntando, né? Quem que é essa menina aí na fila do pão para falar sobre network? Então, eu sou uma viciada em eventos, viciada em cursos, e eu participo muito desses eventos. E também, outra curiosidade sobre mim, eu comecei a trabalhar com 12 anos de idade, então já passei por diversas profissões. Hoje eu tenho 41, pode fazer a conta aí, são 29 anos, mas ainda estou longe de aposentar. Vamos começar, então, falando sobre uma pesquisa do IDCE, que é o Instituto de Desenvolvimento de Conteúdo para Executivos. E essa pesquisa, ela não é muito recente. Se eu não estiver enganada, é de 2012, tem o site do IDCE, e essa pesquisa, ela aponta que 80% dos executivos, eles reconhecem o network como uma ferramenta estratégica para o mercado de trabalho. Mas também essa mesma pesquisa, ela aponta que os grandes problemas na construção desses relacionamentos já começam na faculdade. E eu ainda acrescento, começa na faculdade, na escola, porque se a gente tivesse uma matéria na escola, penso tanto que seria mais fácil, né? Não só sobre network, sobre finanças, hoje já deve ter, com certeza, mas sobre vários outros assuntos que hoje estão tão em alta. Então, para falar sobre network, eu queria entrar nesse tema que já é bastante falado lá fora, que agora a gente está ouvindo muito falar aqui no Brasil, que é lifelong learning, que é aprender o tempo todo, aprender todo dia o tempo todo. É a educação continuada, nunca deixar um dia sem aprender, um dia perdido. Então, acho que por isso que eu gosto de fazer tantos cursos. E essa educação continuada, às vezes a gente pensa assim, nossa, é dinheiro, mas hoje nem preciso falar, né? Que a gente tem conteúdo em diversas plataformas, gratuitos ou não, pagos, a gente tem que investir. Acho que voltou agora. No Gestores de Goiás, que eu sou fundadora do Gestores de Goiás, divulgações de cursos e palestras aqui em Goiânia. E vocês não têm, assim, noção, claro que tem, né? O tanto de eventos, assim, gratuitos que todo mundo está tendo a oportunidade, né? O tanto que eu divulgo eventos já há 5 anos e sempre teve. Então, basta procurar e filtrar o que realmente te interessa. E não só também ficar preso no seu nicho, porque quando você se abre a novas coisas, né, novas oportunidades de aprender coisas novas, isso é interessante. Dentro desse slide, eu quero contar para vocês que eu tenho uma pasta imensa de certificados. Só que tem um que é bem assim, não é da minha área, só que eu queria muito viver a experiência de ser aluna do mestrado. E eu consegui ser aluna especial do mestrado que não tinha nada a ver com a minha área, só que a faculdade ela abriu, podia qualquer um, podia se inscrever e eu passei.
Então, foi uma matéria na área de energia, e foram 6 meses mais incríveis que eu tinha. Eram 2 dias de aula na semana e eu ficava contando para chegar esses dias. Então, eu conheci pessoas da área de engenharia, arquitetura, vocês acreditam ou não, né? Eu passei com uma nota muito alta, então eu fiquei com um crédito muito bom lá na faculdade. E essa era, quando a gente fala de networking, a gente. Acho que travou de novo. A gente já pensa em relacionamentos. E de acordo com o Lúcio Rossi, ele fala que só existe relacionamentos se cultivarmos uma relação a longo prazo. E eu acrescento que relacionamento e o network também, você tem que ter proximidade, frequência, duração e intensidade. Proximidade está sempre ali aquecendo aquela relação, a frequência, né? Com que frequência você se comunica com esse contato, e a duração, que é o que ele fala, né? Que é a relação de longo prazo, e a intensidade, né? Porque é importante também. E outra pergunta que eu sempre faço nas minhas palestras, eu comecei a palestrar desde 2018, então, de lá para cá, palestrando passado na Campus Party, fiz diversas palestras. E com certeza eu acho que essa é uma das melhores, porque eu já amadureci, já aprendi com um pouco de erros. E então, assim, o network que eu falo aqui é de acordo com a minha vivência nesses 300, mais de 300 cursos que eu participei. E é isso que eu vou passar para vocês aqui. E o que eu sempre pergunto nas palestras é se network é somente conhecer pessoas. A maioria das pessoas me respondem que sim. E não é, né? Que eu posso. Vamos ver um exemplo aqui bem, bem simples. Uma pessoa me pede uma indicação do encanador. Eu não conheço esse. Eu não lembro. Conheço um encanador muito bom, mas eu não lembro o nome dele. Mas sei aonde essa pessoa mora. Também não tenho contato dele, mas eu sei que o serviço dele é excelente. Aí eu sempre pergunto: essa pessoa tem um bom network? Todo mundo fala que não. E a resposta é sim, tem sim. Porque você tem que ser reconhecido com as suas habilidades, as suas especialidades, as suas expertises. Isso que é ter um bom network, é quando a pessoa lembra de você e sabe no que você é bom. Então, network é quem você conhece. Então, eu conheço ele, eu indiquei ele. Então, é isso. E networking é ter uma rede valiosa de contatos e influenciá-los. Então, vamos lá. Mas eu tenho uma rede de contatos. Então, meu network é bom, só porque eu tenho muitos contatos. Network não é apenas só trocar contatos. Se fosse assim, a gente estava cheio, né? Porque tem gente que às vezes guarda em casa aquela caixa de sapato cheia de cartões de visitas que nunca vai entrar em contato. Não é isso. E quais são as funções, né, do networking? O network ele serve para trocar experiências, por isso que você tem que sempre estar, né, fazendo alguma coisa nova, alguma coisa interessante, trocar experiências também. De erros, né? Erros e acertos, criar relacionamentos sólidos, desenvolver carreira, conseguir um trabalho. Quem aqui já conseguiu um trabalho porque foi indicado por alguém? Nossa, nesses 29 anos que eu trabalho, eu já consegui vários e já indiquei vários. Então, isso é bom também, a pessoa ter confiança em te indicar. Também serve para obter informações relevantes. Informação é ouro. Aumentar a visibilidade. E vender. Vender está lá, assim, ó. Lá em último, mas também faz parte do network vender. Muitas pessoas me procuram, às vezes, por causa do network, mas também por causa das vendas, né? Então, antes de começar realmente, eu preciso falar de propósito, porque eu não sei vocês, mas eu fiquei, eu acho que 1 ano, 2 anos da minha vida, porque todo mundo falava, tem que encontrar o seu propósito.
E eu, gente, mas qual que é meu propósito? Qual que é o propósito, né? E esses dias assistindo uma live, e eu, gente, é isso que eu faço. Então, gente, o propósito da vida para todo ser humano é servir. E o propósito de vida, de um propósito individual que está ligado a servir. Então, assim, o propósito da vida de todo mundo é servir. E o propósito de vida é um propósito individual. Agora saiu, que também está ligado a servir. E por quê? Eu falei de propósito e de servir, por quê? O grande poder do networking é você gerar valor sem pedir nada em troca. É a reciprocidade. Eu, às vezes, indicar uma pessoa. Igual eu sou do ramo de eventos, palestras, então eu tenho muito contato com professores, palestrantes, faculdades. Então, assim, é eu ter, assim, indicar uma pessoa e sem depois estar lá, passando a mensagem, cobrando, por que que você não me agradeceu? É isso, é servir. E aqui eu fiz um resumo de dentro de servir, que o mais, assim, que tá na Bíblia, gente, que se você for ler a Bíblia, tá lá, é amar as pessoas, né? Amar o próximo. Então, esse é o maior poder. Você tem que amar as pessoas, para fazer um bom network, você tem que gostar de pessoas, você tem que gostar de conversar, você tem que gostar de ajudar pessoas, servir, como eu já tinha falado. Ouvir mais, elogiar. Se você passar um dia sem elogiar uma pessoa, também você tem que elogiar a pessoa, porque quando você elogia uma pessoa, você está reafirmando aquilo que ela tem de melhor. Valorizar. Dentro do respeito, eu sempre falo da ética, né? Da gente ser uma pessoa discreta, porque quando você cria relações de networking, você está mais próximo da pessoa, você acaba. Sabendo mais sobre a vida daquela pessoa. E nem por isso você tem que sair falando sobre. Vamos pôr aqui, né? Não falar mal, né? Mas isso eu vou falar mais na frente. Surpreender sempre a pessoa com a ligação, com um convite inesperado. E ter empatia. Empatia é a palavra-chave também. E aí, Delma, e o network nessa quarentena, que todos os eventos foram cancelados? Eu que trabalho com eventos, desde março parou, todos os eventos cancelados, tudo. Como fazer o network nessa quarentena? Então, vamos lá. Participamos de eventos como esse, eventos online, eventos digitais, webinários, workshops e grupos. Grupos do Facebook, no Facebook, gente, os gestores de Goiás começou lá atrás, lá em 2015, 2014, com um grupo no Facebook. E esse grupo virou uma comunidade. Então, assim, eu também trabalho lá no Centro de Empreendedorismo e Incubação da UFG. E a gente, desde que começou a quarentena, a gente começou uma série de webinários. Então, isso também traz proximidade, o tanto de contatos que eu fiz nesses webinários com as pessoas. Então, dá sim para fazer networking nessa quarentena, novos, e também dá. De você lembrar daqueles que você já fez, né? Que você tem que manter, cultivar os seus relacionamentos e os passados também. Mas se você é uma pessoa mais organizada e quer saber um plano estratégico para melhorar o seu network, você pode pegar um caderno, pegar uma folha, abrir uma planilha, enfim, o que você achar de melhor. E você, porque se você conhece uma pessoa no evento, automaticamente você não vai lembrar de todas. Em algum evento você vai conhecer uma, duas, três pessoas. É difícil você ir em um evento, eu vou falar na parte de eventos, mas você pode fazer network até, às vezes, numa reunião de família. E você tem que colocar, né? Eu coloquei essa ordem aqui de nome, endereço, telefone, e-mail, profissão, empresa.
Mas pode ser outros dados, né? Pode ser alguma característica, alguma informação, qual evento que você conheceu. E aí, assim, vamos pensar também quem está começando agora a carreira, que às vezes fala assim, ah, não tem muito amigo. Não tem nada disso. Networking, você tem que fazer com seus parentes, com seus vizinhos, com seus colegas de escola e faculdade, com seus colegas de trabalho e com seus ex-colegas também, e pessoas que você teve contato na vida, né? Então, assim, todo mundo começa e você tem essa comunidade, o seu nicho, o seu grupo, e mais pessoas vão entrar nele. E também tem o Canvas do networking. Vocês podem digitar no Google Network Canvas Big Main, que vocês baixam ele, vocês podem fazer em casa também, colocar os post-it, e ele, deixa eu ver se está funcionando aqui. Ah, tá. Ele trabalha com essas duas linhas, né? A de desenvolvimento, que é essa aqui, que é a pessoal, carreira e negócios, e a estratégia, que é aprender, impulsionar e desenvolver. Então, aqui dentro tem nove eixos: o crescimento pessoal na sua vida pessoal, o crescimento pessoal na sua carreira e as oportunidades no negócio. Isso aqui você vai desenvolver. Aqui na fileira do meio, o seu bem-estar e a energia profissional. Dentro de energia profissional, pessoal, eu cito três coisas que você precisa para fazer network, que é tempo, energia e dinheiro. Você tem que ter tempo para ir nos eventos. Já teve dia de eu participar de três eventos em um dia. Você tem tempo, energia. Você tem que estar com a energia lá em cima, porque ninguém faz network borocochô, né? Naquele dia, às vezes, você está com algum problema pessoal, não vai fluir nesse dia. E você tem que ter dinheiro. Você precisa de dinheiro para pagar a sua inscrição lá naquele evento. Até investir um pouquinho, você ficar lá naquela fileira lá, que você sabe que você vai conhecer mais pessoas. Eu já fiz esse teste, realmente está comprovado. Realmente, quando você fica lá da área VIP, geralmente realmente acontecem, mas não por isso você vai deixar de ir num evento de maneira alguma. Então, essa energia profissional também, se você está numa profissão que às vezes, né, você não está muito bem, e mesmo assim, né, se não tiver também, tem que deixar as portas abertas sempre, né? A influência que você quer ter, a negatividade na área pessoal, o que você acha do futuro, suas intuições, que são seus insights. Então, é bem legal esse Network Canvas. É só digitar aí no Google, Network Canvas Big Main, que vai aparecer tudo para vocês. E agora vai abrir aqui. Demora um pouquinho. A principal coisa é quando me perguntam, ai, Del, mas eu tenho um pouquinho de vergonha quando eu vou nos eventos. Tem gente que vai em eventos sempre acompanhado, né? Para garantir que ele não vai precisar ficar naquela saia, assim, aquela saia justa de ter que ficar sozinho em algum momento. E, gente, não tem nenhum problema se em algum momento você ficar, né, sozinho. E também não tem nenhum problema você ir acompanhado, desde que você combine com a pessoa que está indo com você, que você está ali, que você quer conhecer pessoas também, e para vocês ter esse momento, né, de conhecer pessoas novas. Agora eu já vi muito que tem gente que vai com amigo e ali mesmo não larga o amigo para nada, né? Porque tem tanta vergonha, tanto medo de às vezes conhecer alguma pessoa nova. E na hora do coffee break é aquela hora primordial. Você pode até lá pegar um cafezinho, comer um pão de queijo, mas esse é o momento que você tem para conhecer as pessoas. E sem ser esse momento também, é a hora que você sinta para assistir o evento. Só ali você já pode conhecer quem está do seu lado esquerdo, quem está do seu lado direito, quem está na frente, quem está atrás.
Ali você já pode perguntar, e como que você faz isso? Perguntando o nome, se apresentando, perguntando onde que a pessoa trabalha. É esse que é o quebra-gelo. E aí, sorria, porque sorrir está comprovado cientificamente que quando as pessoas sorriem, elas são mais bem-sucedidas. E tudo acontece, todo mundo quer ficar perto de quem é alto astral, né? Agora vamos falar também que não, nem tudo são flores, né? Tem os network killings e tem o networking. Tem até um livro que é o Network versus Networking, que fala essa parte também. Aqui eu vou dar um exemplo para vocês. Teve um evento que eu fui, que tinha uma pessoa que ela tinha paralisia, se eu não estiver enganado. E ninguém nesse evento conversava com essa pessoa. E eu fiquei observando, né, na hora do coffee break, e eu, gente, como que pode, né? A exclusão é por isso, né? Então aí eu me aproximei dessa pessoa, perguntei de onde que ela era. Então, assim, tem essa parte, né? A gente também não excluir as pessoas, não querer fazer network também, se a pessoa tem alguma dificuldade, né? Pensa. Isso é horrível. Outra coisa, o network killings, é aqueles que só te procuram quando eles precisam. Aí você vai se sentindo sugado, usado. E chega um momento que eu já parei para pensar, gente, quando acabar, né? O que eu sei, o meu conhecimento, a minha fonte, quando a pessoa não precisar mais de mim, ela vai me descartar. E tem vários outros erros aí, de network killings, é falar mal, como eu já tinha falado lá na frente, é a mentira, o sarcasmo. O ego é o pior de todos, eu acho. Porque a pessoa, quando ela acha que ela já sabe tudo, conhece todo mundo e não precisa de mais ninguém, aí eu acho que é o pior. Deixa eu olhar meu tempo aqui. Já está finalizando. Um que sempre acontece também é as pessoas me chamar para tomar um cafezinho. E nesse ponto aqui, eu falo para vocês. Que é melhor você ser simples, direto e objetivo. Não tem problema nenhum em você pedir um favor. Mas o problema é você fazer a pessoa perder tempo, energia e dinheiro. Não sou contra os cafés, mas eu já fui muitos desses convites de cafés que, na verdade, não era. Era só a pessoa querendo essa parte mesmo, né? Não tem nenhum problema, eu ajudo de bom coração. Mas são as coisas que eu resolveria, né? Muito mais rápido, sem gastar, né? Mas enfim. E aqui eu quero falar rapidamente para vocês sobre um assunto que é o Netweaving. Não sei se vocês já ouviram falar. E eu não vou demorar muito, prometo. Netweaving é a evolução do networking, é a mudança de mindset em relação às formas de se comunicar, de trabalhar, de se relacionar, proporcionando contatos mais sólidos. Quando eu falava de network, eu sempre, no final da palestra, eu falava assim, gente, eu não sou nenhum ingênuo, eu sei que o meu network ele é muito pro lado do amor, né? Eu sei que realmente a gente se faz negócios, business mesmo, mas eu gosto sempre de ajudar o próximo. E quando eu conheci o Netweaving, que eu vi que ele defende essa ideia de tecer laços verdadeiros e livres de interesses, eu faço com você e esqueço. E depois, se você me retribuiu ou não, não tem problema. E no network, já é sobre você, enquanto no networking é sobre o que você pode fazer para o próximo. E essa porta representa que é o seu poder pessoal. Que também hoje as pessoas descartam as outras muito fácil, né? Eu não quero conviver, com quem eu quero conviver, de que forma eu quero conviver, quais são as pessoas que eu não quero conviver. Mas no Netweaving já é diferente. Eu sempre vou ficar com a esperança que aquela pessoa um dia vai mudar. E que, por mais que às vezes eu não goste dessa pessoa, não é por isso que eu não vou ter uma relação de Netweaving com ela, né? Que eu não vou ajudá-la.
algum dia ela pode mudar e a gente ter uma relação, né, harmônica. E eu quero indicar para vocês para vocês se associarem, né, no site do NetWeaving, de forma gratuita. E eles estão vindo aqui para Goiânia, para o Brasil inteiro, então em breve eles estão postando, já tem muito mais conteúdo no site deles, cursos. A pessoa, quando ela se associa, ela vai ser avisada em primeira mão. E no futuro, o que valerá serão as relações humanas. A vida não é chegar, a vida é percorrer. E quem falou isso é o presidente dessa sociedade de NetWeaving. E outro que eu admiro bastante, que é o Alexandre Galdini, do livro que eu citei, Seja Interessante e Não Interesseiro. E, gente, muito obrigada. E a frase que eu adoro, que eu já usava bem antes de conhecer o NetWeaving, seja a transformação na vida das pessoas e o universo irá te recompensar em algum momento, em alguma hora, porque pessoas boas se aproximam de pessoas boas. Aqui está meu contato direto do meu WhatsApp. Fazer um networking. Deixa eu ver aqui a pergunta da Renata. Eventos de tecnologia caminham ao mercado, como a sociedade vai reagir, principalmente nesse cenário? Bom, Renata, eu acho que você está afirmando e eu também concordo. A pergunta do Bruno, muito bom. A gente faz network o tempo todo. Sim, eu acho que é importante saber como fazer a melhor maneira possível. Quanto mais natural e sincero for, melhor. Isso é excelente, Bruno. Sabe quando você já vai com a intenção, a pessoa percebe. Quando você já vai com a intenção, assim, nossa, eu quero isso dessa pessoa, você pode ter certeza que a pessoa percebe que você quer algo dela. E quando ela percebe, quando você sabe, quando você passa assim, nossa, a minha intuição, e é isso que acontece. Quando as coisas agem de forma natural, é melhor. Pessoal, a Ivana, obrigada, Ivana. Eu não sei quantas pessoas tem aqui, mas eu vou postar uma foto agora lá no meu Instagram, que é @delmaramalho. E eu. Quem for lá comentar, deixar um emoji, à meia-noite eu vou fazer um sorteio de um livro. Você vai escolher o livro no site da Amazon e esse livro vai ser entregue na sua casa. Claro, né? Tem um valor aqui na minha cabeça. Também não vai escolher um livro muito caro, né? Que não. A gente vai conversar. Aí é só me passar os dados, né? Mandar o nome do livro. Quem ganhar, né? Uma pessoa. Pode ser qualquer comentário que você quiser deixar lá no meu Instagram, vou postar a foto agora. Meu tempo tá cravado, é como se fosse um TED, né, gente? Ano passado eu quase morri com isso, né? Mas foi bom, porque agora minhas palestras duram menos de uma hora, né? 45 minutos. Simples, direto e objetivo. Muito obrigada. Tem mais alguma pergunta? Pedro está por aí? O Pedro falou que faltam 2 minutos. Deixa eu ver aqui o site. Se eu olho as perguntas. Ah, agora está dando para ver as perguntas, pessoal. Então, vamos fazer. Network. Parabéns. Nossa, é isso que eu falo também. As conexões que movem a vida. Todas as conexões. Muito obrigada aqui. Eu tô vendo que tem uma galera aqui que eu conheço, a Edinamara, a Ivana. Obrigada a todo mundo que participou. Pesquisem mais sobre NetWeaving, que eu acho que é isso que vai transformar o mundo. É a gente ajudar sem esperar nada em troca.
Network é muito bom para fechar negócios, fazer negócios. Você pode usar seu network para fazer network. E você pode fazer netweaving e do netweaving também fazer network. Então, muito obrigada a todos os comentários, todos os elogios. Muito obrigada mesmo. Deixa eu ver aqui. Tem uma pergunta na tela. Vamos ver aqui. A última pergunta. A última pergunta eu li, Pedro. Não estou achando a última pergunta. A última pergunta eu li. Eu acho que eu fui muito rápida, né, gente? Eu acho que eu vou voltar um pouco aqui nos meus slides para complementar. Se alguém tiver alguma dúvida, pode também me mandar no direct ou no meu próprio WhatsApp. Meu tempo acabou. Muito obrigada. Foi uma honra ser selecionada, ter submetido minha palestra, estar aqui com vocês. Usem esses outros, tem palestra até meia-noite, então use hoje, o resto da noite, use amanhã, use também os próximos dias, façam contatos e é isso aí. Muito obrigada. Esse é o Poder do Network. Tchau, tchau.